A comunidade KaiserCouf tem como principal finalidade o bate-papo e amizades com pessoas de todos os lugares do país, prezando também o lado internacional. Temos chats e vozes exclusivos para conversações com diversas pessoas e transmissões de jogos e outros conteúdos de entretenimento para todos os públicos. O servidor possui as seguintes frações: evento, staff competente, com vagas, metas e muito mais. E os representantes finais como fundador Kaiser e cofundador Heiser. Acesse os links no descritivo do vídeo e fique por dentro das novidades. E aí, galerinha, salve, salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, por aqui tudo bem, graças a Deus, Deus abençoando muita gente aí, tá certo? Sim, turma, nós temos aqui mais um pedido dos nossos inscritos. Dessa vez nós temos o pedido aí do Henrique Dantas de Teixeira Soares. Ele que faz aí uma rota de Brasília 3 Marias no G6 do Caiçara. Então esse aí é o pedido do Henrique Dantas aí, nosso trabalho de hoje. Mod de jogos que vamos estar usando aqui, turma, o G6 1200 lá do Apotec Games, Mercedes, viu, turma, 6x2 aí na skin da Caiçara. É, a skin foi o que fiz. Caso você tenha aí o mod aí do Apotec, essa skin aí, ela vai vir como extra, se você tiver o mod aí comprado aí, tá certo, galera? E o mod de mapa que vamos estar usando aí, o mapa é A mesmo, um mapinha top aí, bacana aí, que logo logo vai receber uma atualização em massa aí que vai ficar mais top ainda, turma. Tá vindo coisa boa aí nesse mapinha aí, tá certo, galera? Um mapa gratuito, caso você queira adquirir, vai estar aí para você estar fazendo download, acessando lá o link deles. E o modzinho de G6, por enquanto, ele é privado, viu, turma? Então, por enquanto, não tem aí link de conta. Não sei, como apresentado o nosso mod, apresentado o nosso inscrito, a nossa rota de hoje, vamos iniciar nosso trabalho. Me já mandar um salve, salve e um abraço para todo mundo que acompanha o canal do Capitão Bond. Um salve, salve e um abraço para todo mundo aí, tá certo, turma? Ah, e não se esqueça, turma, use o cinto de segurança. Muito importante usar o cinto de segurança aí, tá certo, galerinha? É isso aí, embora iniciar nosso trabalho de horto, muito pra você que vem com a gente, uma boa viagem. Atenção, senhores passageiros. É expressamente proibido permanecer nas plataformas de embarque sem um bilhete de embarque. É proibido a permanência de crianças menores de 12 anos, sem a presença dos pais ou acompanhantes nas plataformas. Tome cuidado com suas bagagens, senhor. Ao depositarem suas bagagens no bagageiro do ônibus, guarde bem o ticket e o bilhete de embarque para a retirada no destino. Senhores passageiros, para as próximas partidas, por favor, dirijam-se à plataforma de embarque. Viação Cometa, Viação Contígio, Viação Dovinha, Expresso Itamaraty, Viação 1001, Itapemirim, Top Brasileiro, Viação Catarinense, Viação Dovinha, Viação Ney e Viação Garcia. Também temos um bilhete de embarque e documento de identificação. Tenha todos uma boa viagem. Atenção, senhores passageiros, para as próximas partidas. Por favor, dirijam-se à plataforma de embarque. Viação Cometa, Viação Contígio, Viação Dorinha, Expresso Itamaraty, Viação 1001, Itapemirim, Top Brasileiro, Viação Catarinense, Viação Dorinha, Viação Mãe e Viação Garcia.
isso aí, turma. Com isso concluímos nosso trabalho de hoje, nossa rota aí. Agradeço demais a você que assistiu até o final. Não esqueça de deixar o seu joinha, compartilhando com seus amigos, familiares, deixando o seu pedido de viagem, turma. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificação para você ficar ligado a novos pedidos e a novas rotas aí, caso você tenha feito o pedido também, turma. E você que acompanha para ficar sempre por dentro do nosso canal aí. Mais uma vez agradeço, turma. Não se esqueça de visitar o nosso patrocinador Kaiser Schoolfe, que dá uma força enorme pra gente aí. Agradeço demais, turma, você que assistiu até o final e tá sempre acompanhando aí, compartilhando aí, ajudando o nosso canal aí, tá certo, turma? Daqui eu me despeço de vocês, turma. Um grande abraço e até a próxima. Fui. Tudo de bom pra você aí, turma.